começar daquele modelo, rapaziada. Domingão. Ó, ó. Daquele jeitão, começa o vídeo. Aquele modelo brasileiro. Livre 1, 2, 3. Já chega deixando aquele likezão maroto aí no vídeo. Naquele modelo brasileiro. Só quem gosta daquele conteúdo diferenciado. Naquele modelo. Só quem gosta da melodia. É chegar deixando aquele likezão. Deixa aquele comentário pra dar aquele incentivo na família. Fechou? Bora, tiozão. O bagulho é doido. Quem não acompanha nós no Insta, segue nós lá. Arroba Neve de Motovlog. Tiazinha tem que parar. Tá ligado, né? Vem, meu. Pode vir, rapaz. Nada. A tiazinha tem que parar. Tá ligado, né, rapaziada? Pedestre. Pedestre é tudo a prioridade, meu parceiro. Custa nada vocês parar. Só dá aquela fortalecida, aquela paradinha. Deixa o pessoal atravessar aí naquele modelo. Tchau e obrigado. Tchau e benção. Passar na mão aqui aquele radarzinho. Tchau e benção. Bora que bora, paizão. Rapaziada, agora do conteúdozão diferenciado, velho. Larga aquele likezão, meu parceiro. Passou o radar e tchau. Passou o radar e tchau e benção. Lá de trás eu tinha visto aquele cara de bike. Tem que estar ligado em tudo, rapaziada. Tá no trânsito, tem que ficar de olho 360, meu parceiro. Eu ainda tô errado aqui que eu tô sem retrovisor, tá ligado? Mas o certo é você tá ligado 360, tá vendo tudo. Tem que estar ligado em tudo, rapaziada. Evitar, tá ligado? Bizinho é chave, viu? É, ralou até a pedaleira. Aqui é sem dó, rapaziada. O bagulho é doido. Só raladona na pedaleira. Esse pedal aqui, rapaziada, já tá tudo comido. Antes, quando eu andava só de bis, velho. Peste, rapaziada, era sem perdão, viu? Será que ela sobe aqui? Jeitinho lá, galera. Peste, sem força. Cê é doido, pensa demais, rapaziada.
bagulho cansa, viu? Vou botar com aquela marcha. Buscar minha moto ali que hoje tá ligado, né? É, quero ver aquele velho domingo. Olha como é que esse cara entra, rapaziada. Sem olhar pro lado de cá, ele olhou só pro lado de lá. Se desse um carro ali, rapaz. Complicado, rapaziada. Tem uns caras que é... que deixa acontecer mesmo. Ele nem quer que aconteça, ele só deixa acontecer. Cê é doido, rapaziada. Trânsito não é brincadeira não. Chequete aí, benção. Cai me olhando, negão. Cai me olhando, é que você vai ver. Senti o cheiro do meu perfume ali, viu? Tem alguém cheiroso ali que nem eu. Buscar minha moto ali, rapaziada. Aqui tem uma rua que dá pra dar umas puxadas massa. Vou mostrar pra vocês. Rua boa de puxar com bis, rapaziada. Pra aprender umas ruas bem íngreme, tá ligado? Íngreme bastante. Aí dá pra você dar umas puxadas, umas brincadinhas, tá ligado? E ali berra, ó. Quem berra é ela. Ah, velho, vou puxar mais não. Você é doido, os braços tá doendo, velho. Tava gravando uns réus ali, rapaziada. Mandando uns puros. Mandando as purezas. Só que hoje o pai tá enferrujado. Os braços já cansou. Aí você já tá ligado. Radarzinho tá ligado. Passar na manhã no cantinho. Tchau e benção. Cantinho. Agora não sei o que é que tá acontecendo aqui, que tá lotado assim. Sei lá que peste é esse. O freio dessa bisa, rapaziada, na moral. Ô, freio bom da peste, viu, rapaziada. Por isso que eu tenho mais confiança, rapaziada, em andar assim, mais de trânsito, mais, um pouquinho mais rápido. Na bisa, ê, bichona.
Na Bis, rapaziada, o freio é muito bom, rapaziada. Esse freio combinado dela, o bicho, não sei nem como é que eu posso falar, rapaziada. Mas, peste, velho. O bicho tá bom, rapaziada. Quando ele tá novo, ele não fica muito bom não, tá ligado? Quando ele tá zero, essa moto tá zero. Mas depois que ele enquadra, meu parceiro. Aí a bicha anda, você tá doido. Deixar essa bisa ali, rapaziada, e pegar start agora. Descer lá pra mandar aqueles pureza, botar uns treinos. Que hoje domingão tá ligado, né? Como é que eu procedo? Hoje eu só não lavei a moto, rapaziada. Ontem tava meio que chovendo de manhã. Vai de lavar a moto de manhã. Hoje tava. Hoje eu acordei meio tarde, velho. Já era umas 11 horas, rapaziada. Domingão tá ligado, né, velho? Dia do cara dar aquela descansada a mais. Aí hoje, rapaziada, fui ali trocar o pinhão da moto ali. Fui botar o 15 de volta. Vou logo por aqui. Fui botar o 15 de volta. Minha moto tava com pinhão 16. Pinhão 16 é bom, rapaziada, pra mandar uns top speed, pra pegar uma pista. Só que pro grau, rapaziada, a moto ficou muito pesada. Porque o pinhão 16, ela fica um pouquinho mais pesada embaixo, né? Só que em alta ela deslancha, né? Só que essa pesadinha aí que deu, o peste ficou. Eu não curti, tá ligado? Por isso que eu preferi tirar logo. O bagulho é bom, deu uma diferencinha, deu. Deu pra dar uma esticada mais nas marchas, tá ligado? Rapaziada, entre colocar, ó. Colocar, mexer na relação. Ou botar um módulo átulo e, sei lá, aumentar o giro. Essas paradas, eu prefiro mexer na relação, rapaziada. Porque já tinha umas experiências aí com átulo. E o peste foi dor de cabeça, rapaziada. O Atlusão é massa aspocada, tá ligado? True Step. Só que a parte da injeção é porque o Atlus, rapaziada, dá pra você programar tudo. Aí o cara que não sabe mexer, aí tá ligado, né? Tem uns parceiros que mandou os mapas aí pra nós testou. Tava mais ou menos, tá ligado?